Olá pessoal, aqui estou eu já aqui à porta do cliente, aqui pronto aqui para descarregar. Só segunda-feira, passar aqui o fim de semana, né? Tem que ser, depois com certeza temos que fazer a pausa de 45 horas. E é assim, vou mostrar aqui isto aqui um bocadinho a vocês, que nós estou aqui com um colega, estamos ali a fazer o almoço e depois é descansar, pronto, isto tem que ser, balámos era 4 da manhã. E é assim, eu vou mostrar aqui um bocadinho a vocês para vocês verem como é isto é aqui, tá bom? Então vá pessoal, vou virar a câmera. Aí está, isto é um... pertence tudo à mesma empresa. E onde eu vou descarregar é aqui nesta, aqui está um rapaz de Luxemburgo, deve estar a terminar a pausa. E é assim, aqui está a minha amante. E ali em baixo está o colega, onde nós vamos almoçar ali à sombra. Tem que ser, né? Há quem diga que a vida do camionista que é muito boa, que é assim, que é assado. E então eu vou mostrar a vocês aqui o nosso restaurante. Isto não é fácil, mas também não é difícil, não é fácil. Isto é assim, temos de estar aqui à sombrinha. Temos de estar aqui à sombra. Ali está o colega, está a fazer a grelhar a carne. Aqui, como podem ver, carninha grelhada, salada, ali já está a carne grelhada, aqui está a saladinha, aqui estão os cogumelos. E aqui já está o arrozinho feito também. E aqui estamos, aqui à sombra. Aqui debaixo aqui da árvore. E é assim pessoal, assim é a vida do caminhoneiro. Não se esqueçam de ver o vídeo, meterem o vosso like, fazerem os vossos comentários, que a malta vamos falando até o próximo vídeo, tá bom? Então vá, um forte abraço e bom fim de semana.